Fala família, tudo bom? É isso aí. Me tornei o que eu mais desprezava. Pois é. Meu amigo Rick deve estar rindo muito. Quando você assistir esse vídeo, Rick, eu tenho certeza que você vai estar rindo muito. Mas Ricardo Forks, você também foi um bem relacionado de porta de loja. Pois é, pessoal. Me tornei por 2 dias um bem relacionado de porta de loja. E eu vou contar pra vocês aqui a minha experiência de ser um bem relacionado de porta de loja. Vou contar o porquê. Vamos logo, né? Não tem vinheta ainda? Vai ter, hein? Aguardem a nova vinheta do canal. Quero mandar um super beijo aí pro pessoal da Full House Media. Se vocês querem uma empresa séria, muito competente e criativa de audiovisual para fazer seu evento, ou se você tem uma empresa, uma concessionária, quer fazer vídeo, foto dos veículos à venda, eu tô falando um negócio bem feito, tá? Até mesmo você que tem aí um pequeno negócio no Instagram, uma lojinha virtual, quer fazer aí fotos interessantes aí para apresentar melhor teu produto, entre em contato com o pessoal da Full House Media, eles trabalham com audiovisual. Aí vocês podem pensar, ah, mas deve ser caro pra caramba. Manda um WhatsApp pra eles, tá aqui na descrição do vídeo, vocês vão ver que não é caro não. Beijo pessoal da Full House Media, hein? Eles vão preparar a minha vinheta nova do canal, vai ficar show de bola. Bom, vocês sabem que no dia 12 de setembro eu estava lá na Royal Enfield Campinas. Beijo pra todo mundo da Royal Enfield Campinas, que agora é minha segunda casa. Eita, que os fãs bobão agora ficam aí, ó, tá vendo aí, ó? Vendido! Hipócrita! Ah, meu Deus! Pode falar, fala porque eu gosto. Fala muito! Fala muito, pode xingar muito o Twitter, que eu não tô nem aí. Ó, comprei. Tá vendo? Vocês falaram que eu não podia comprar? Tá aí, ó! Vocês falaram que eu não tinha condição de falar nada da moto, que eu não tinha. Toma, chupa. Chupa, fã bobão. Tá aí, ó. Comprei. Enfim. Aí no dia 12, estava lá com mais de 120 pessoas. Foi muito legal. Foi emocionante pra mim. Foi um dia especial. Foi o dia que eu peguei a mala acabada. Ê, fia! É nóis, hein? É nóis. Hein, fia? Essa moto acabou virando... Ih, gente, essa moto ficou... É icônica aqui do canal, tá? Mas vamos lá. Segue o barco aí que vocês vão ver o decorrer da minha relação com essa mala acabada aqui. Acompanhe aqui no canal, tá? E aí é o seguinte. 120 pessoas lá. Muito carinho envolvido, foi muito legal. E voltei lá na segunda-feira, dia 14. E eu tive uma reunião com o Fernando, né? A gente teve uma reunião. E aí eu fiquei lá, né? Na loja. Galera, aí eu fiquei na segunda e na terça. E aí, na segunda noite, eu fiz uma live dizendo que eu estaria na terça-feira também. Não é que foi inscrito lá pra me ver na terça-feira? E aí eles foram lá, alguns foram lá pra ver a moto, alguns foram lá pra fazer test ride, aproveitar pra fazer test ride nas motos. Fizeram orçamento, né? Valor de financiamento e tudo mais. E eu tive um papo muito gostoso com alguns inscritos que estavam lá. Isso eu tô falando na segunda e na terça. Foram muito carinhosos comigo, foram lá pra me ver, porque sabiam que eu tava lá. Foram lá pra ver as motos também, gente até que não era de Campinas. E aí eu me tornei o que eu mais desprezava, que é o bem relacionado de porta de loja. Porque eu estava literalmente na porta da loja. Galera, muito engraçado. Eu tava lá em alguns momentos, aí chegava um inscrito, falava comigo e tal, e aí eu entrava pra falar das motos. E eu acabei não vendendo, né, gente? Porque eu não tenho nem
além de não ter o gabarito do Léo e do Filipão, beijo pro Léo e beijo pro Filipão, de venda, eu não tenho esse argumento todo de venda pra Royal Enfield. Mas a gente ficou lá batendo papo e o Franklin foi lá. Franklin, pega logo essa Interceptor aí. E foi um papo muito gostoso com outros inscritos que estavam lá. E eu entendi um pouco do que é ser um bem relacionado de porta de loja. Eu entendi um pouco dessa vibe aí que muitos dos fanbobões de hoje eram bem relacionados de porta de loja antes de se tornarem fanbobões. Eu vou separar em duas categorias, porque eu acho que o bem relacionado de porta de loja, ele não é um fanbobão, não necessariamente é um fanbobão. Ele gosta da marca, ele tá ali porque ele quer encontrar pessoas afins, né? Pessoas que gostam da marca também, que gostam da moto. E ali é um ambiente, e aí eu tô falando despretensiosamente. Vocês sabem que eu cago pra quem não concorda, tô nem aí. Eu tô falando a minha opinião, tá? E aí, pra isso que vocês têm a opinião de vocês, vocês podem deixar aí nos comentários. Eu sou o tipo do cara que eu não apago comentário não, tá? Vocês vão aí pra canal Framboesa, que fica apagando comentário, limitando, ou não bota comentário, ou não bota joinha. É massa, né? Você dá a tua opinião, mandar ver, detonar as outras pessoas e não deixar as outras pessoas comentarem. Show de bola. Aqui não tem isso não. A única coisa que o próprio YouTube ele retém, é comentário com palavrão. Se você botar palavrão, o YouTube ele já fisga, porque eu já botei lá um filtro para um monte de tipo de palavrão, tá? Algumas ofensas também. E o pessoal que faz qualquer tipo de ofensa com xenofobia ou com algo do tipo, é bloqueado imediatamente, tá? Ou ofensa à minha pessoa, né? Ofender é brabo mesmo, me chamar de bobão, de idiota, isso aí não é ofensa pra mim, mas eu tô falando ofensa barra pesada. E já vai logo pro bloco. Aí você vai perder só o tempinho aí escrevendo e já vai logo pro bloco. Isso pra mim é feio, sabe? Agora você dá a tua opinião, me chamar de otário, de bobão, pode fazer o que você quiser, tá? Agora xingou, o YouTube ele já filtra sozinho, ele já automaticamente ele filtra. Então, deixa teu comentário aqui, fala o que você pensa, mas seja cortês. Pode me ofender, mas ofenda com com elegância. Faça como eu faço, pô. Então, eu entendo essas duas categorias, que é o bem relacionado de porta de loja, que eu aprendi isso com o Rick e com o Ed Navarro. Até então eu não conhecia esse termo, acho muito engraçado. E o fanbobão. Só que o fanbobão é o último nível da desgracença. Porque o cara, ele pode começar sendo bem relacionado de porta de loja, que é o cara que ele vai lá para aquele ambiente, que é as lojas da Royal, elas têm um ambiente legal. Aí eu vou falar da loja de Campinas, que é a que eu conheço, tá? O resto aí pra mim é bosta. Pra mim é Campinas, tá? Eu digo isso que é bosta porque todas as outras concessionárias me tratam mal, falam mal de mim, tem vendedor que fala mal de mim, então vão se lascar vocês todos aí. No dia que vocês aprenderem a me tratar bem, aí beleza, tá? E pior vai ser no dia que eu for pra ir, em outra condição, vocês vão ter que me tratar bem, hein? Afinal de contas, eu sou agora cliente Royal, vocês têm que me tratar bem, hein? Ah, que legal, hein? Então, falando da Royal Enfield Campinas, o ambiente é muito aconchegante, você tem lá bolo, né? Um café. Você tem mesmo, tá todo dia, galera. Você chega lá, você tem um ambiente extremamente confortável e assim, aconchegante e convidativo para você ir lá bater papo, fazer uma reunião com amigos que tem a moto. Eu tô falando todo dia. Vamos lá, você tem uma Royal, aí você tem um grupo de amigos que vocês estão pensando em fazer algum tipo de passeio de Royal. E aí vocês vão se encontrar lá na loja da tua cidade. No caso de Campinas, tem um mesão lá. Vocês podem sentar e se reunir lá. Então, é até diferente da loja da Harley, que não tem isso, tá? Não tem um mesão pra você se reunir com as pessoas. Galera, é só vocês olharem as fotos do evento lá, do meu evento e o evento que o Rick fez também, antes de eu pegar a moto. Tem um mesão lá, e é feito exatamente para você fazer uma reunião com os amigos que tem Royal. Vocês querem planejar uma viagem pro final de semana de Royal? Vai lá na concessionária de Campinas, aí tem bolo, café, tem essas paradas. Então, assim, é um ambiente pra galera mesmo que gosta desse tipo de moto e desse nicho. E aí eu entendo quando o cara se torna um bem relacionado de porta de loja, porque ele gosta daquele ambiente e ele quer estar junto com os afins da marca.
E é um troço que lhe seduz. É sedutor pra caramba. E eu não tô falando sedutor da forma negativa, não. Eu tô falando sedutor. E eu tô falando aqui de coração aberto, tá, gente? Não tô me lixando pra quem achar que eu tô sendo vendido, que eu tô sendo comprado. Tô me lixando, até porque eu comprei essa moto, tá? Ninguém me deu. Eu tô me lixando, tô cagando pra quem falar isso. Então é um troço sedutor, você fica seduzido pelo ambiente aprazível. As pessoas são agradáveis, o pessoal lá de Campinas é agradável. O Léo, o Felipe, claro que eles querem vender, claro que eles querem vender a moto. Eles querem botar pra lascar, vender tudo que eles puderem. A loja toda, se depender, jaqueta, luva, capacete. Você sai de lá pagando aí 40 pau, gastando só em acessório. Mas gente, faz parte do business. Pior é quando você vai para uma Honda ou para um Yamaha, que você tem aquela loja chinfrim, vagabunda, paga 20 conto numa moto e ainda não tem um café, não tem um bolo, não tem um lugar para sentar. Não tem um ambiente legal para você sentar ali. Pô, eu tô gastando 20 pau numa moto, cara. Eu quero ser bem tratado. Vocês entendem? Então eu passei por isso, eu senti isso por 2 dias, mais, né? Na realidade, 3 dias. Porque o dia 12 também eu tava lá. Mas no dia 14 e no dia 15, putz, eu tava bem relacionado de porta de loja mesmo. E falando muito das Interceptor, né? E das Twins, né? Da Interceptor e da Continental GT. Eu tava falando muito delas. Falei também da Himalayan, porque teve um rapaz, que o nome dele é Rafa, se não me engano, e ele tinha uma Falcon. Ele não tava muito satisfeito com a Falcon, tava quebrando demais. Ele já tava vendo a hora de trocar. E eu dei a real, assim, pra aquela minha experiência que eu tive de 500 km indo lá pra Salesópolis, fazendo as curvas. Eu dei a minha experiência. Agora deixei claro pra ele que eu ainda tô avaliando a moto. É muito cedo pra eu avaliar e dizer, ó, beleza, compre. Deixei claro pra ele. E ele foi, fez o test ride na Himalayan. Mas assim, o que eu podia falar também, que eu já sabia que é uma moto que eu recomendo, é a Interceptor ou a Continental, né? Eu achei a Continental, eu não quis nem rodar na Continental, porque eu já sabia que não ia casar com o meu estilo. Ela é muito esportiva, né? Muito, muito pra frente, assim, a posição de pilotagem não é legal. Mas a Interceptor eu já decidi, eu vou pegar uma Interceptor, já tá decidido. Só tô dependendo agora da negociação lá com a concessionária. Mas eu já fechei, tá? Já disse pra eles que eu quero. Eu vou pegar aquela Orange Crush, a laranja. E é isso, a moto, se você botar um copo e pegar a melhor pista possível, um retão, e você colocar uma bolha nela, você dá 120, o copo com água não cai. A moto não vibra, galera, é impressionante. Além de fazer muito curva, faz curva pra caramba. E eu fiquei impressionado com a moto. É um troço pega bobo. Tipo, pega bobo porque você roda na moto, você compra. É perigoso. Então se você tá pensando em fazer um test ride com a Interceptor, cuidado, porque você pode sair de lá com uma ficha lá prontinha pra você pagar um belo boletão ou pagar à vista, coçar o bolso e pagar à vista, porque, cara, é uma moto apaixonante. Então, pra fechar aqui, pessoal, fiquei esses 2 dias lá de bem relacionado de porta de loja. Eu entendo hoje que o bem relacionado de porta de loja, ele não é um fã bobão. Ele é um cara que ele realmente se sente bem ali na loja e com as pessoas afins. E ele tá ali pra tentar falar pra outras pessoas a experiência dele. E sim, o bem relacionado de porta de loja, ele pode se tornar um fã bobão. Aí é o último estágio da demência, da desgracença. Porque o cara, ele vai se tornar um idiota, um babaca, um cego. É um cara que ele não vê defeito nenhum na moto e a culpa é do usuário. Ou seja, é o poste mijando no cachorro. E um demente desse, um fã bobão, ele é um demente mesmo. É um cara que tem que tomar remedinho, é um cara babacão, é um cara que baba. Sabe? Não baba dormindo, não. Ele baba acordado. Então, esse tipo de cara que vocês têm que tomar cuidado. Porque o bem relacionado de porta de loja, ele é um cara que ele gosta da marca, ele gosta daquele ambiente. Mas o fã bobão é o cara que é nocivo à marca. É o cara que ele
ele acha que ele tá ajudando a marca, mas ele não tá. Ele tá detonando a marca. E a marca sabe disso, a Royal sabe disso. O problema é que a Royal não tem marketing. A galera, ô, galera do marketing da Royal, vocês existem? Vocês existem? Eu acho que não. Pessoal da Royal Brasil, contrata alguém aí que sabe trabalhar com marketing, porque vocês estão fraquíssimos nisso, viu? Beijão aí pro pessoal de Campinas. Foram 3 dias maravilhosos. Me tornei um bem relacionado de porta de loja, com muito orgulho. Fiquei aí, me diverti, comi bolo, tomei café. Fiquei batendo papo com o Léo, com o Filipão, com o Fernando. E adorei. Voltarei em novembro e dezembro, tá? E aguardem notícias. Fambobões do Brasil. Aguardem. Vocês vão arrancar os cabelos do Fufu à pinça, de tão nervoso que vocês vão ficar. Tá bom? Beijo pra vocês. Acompanhem aqui a saga da mala acabada, tá? Eu tô postando esse vídeo aqui desconexo do timeline, né? Desde o momento que eu peguei. Mas é pra vocês saberem que eu fui muito bem recebido lá na concessionária de Campinas e acabei me considerando aí parte da equipe por 2 dias pelo carinho que eu fui recebido, né? Me tornei um bem relacionado de porta de loja, tá? Beijo pra vocês, deixa aí o comentário de vocês. Vocês já se tornaram também por algum tempo um bem relacionado de porta de loja? Vocês já foram pra alguma concessionária? Não precisa ser só da Royal, não. Conta aí um causo. Fala aí o que vocês acham sobre isso, quero saber. Tá bom? Conte-me tudo. Beijo pra vocês, até amanhã, valeu. Beijo. Ó, me segue lá no Instagram. Vai lá no chicosepulveda.com.br. Dá uma olhada lá na CB400-1981. Se você gosta do canal, quer ser membro, toca aí nesse negócio aí, seja membro. Você vai me ajudar muito. Se você já é membro ou inscrito de longa data, já deixa logo o joinha, já toca logo no sininho, que você sabe que me ajuda pra caramba. Beijo pra vocês aí, ó. Se você chegou agora, ó, esse aqui é o canal mais lascado do Brasil. Só tem mal acabado. Essa aqui é a moto do canal, ó. A mal acabada. Beijo!